Fala, grande Celos, bom dia, boa tarde, boa noite. Sexta-feira hoje, né? Tá um dia, tá um clima bem legal aqui. Tá chovendo do jeito que eu gosto. Mas vamos lá, então eu vou falar hoje de um livro aqui também. E toda sexta-feira eu tô trazendo livros, né? Livros assim que com certeza você não deve conhecer, porque eles não são livros habituais, porém eles falam sobre luz, sobre iluminação, sobre a iluminação cênica, ou seja, de alguma maneira ele vai estar embutindo alguma informação que pode nos acrescer de algo, né, para crescimento aí, para conhecimento um pouco mais. E o livro que eu vou estar trazendo hoje é esse aqui, ó, Manual de Iluminação da Philips. Esse que foi um manual que eles lançaram, pelo que eu li aqui, pelo que eu entendi, porque tem pouca informação, né, aqui dentro. Esse livro, ele é de 76, 1976. Por que que eu trago ele aqui? Ele tem uma coisa extremamente importante aqui nele. Por ele ser um manual bem técnico, tá? Ele é um material, um manual todo, com o próprio nome mesmo, um manual todo voltado à questão da iluminação. Ele agrega desde a forma técnica, a formação da luz, como ela acontece, até passando por princípios técnicos, por nomenclaturas, enfim, é um livro assim muito, muito interessante. E tem uma coisa bem legal aqui nele, que ele fala de cálculo também. Dificilmente você vai achar livros que falem de cálculo. Esse livro fala de cálculo. Esse livro também ele fala da luminotécnica, né? Claro, dentro da proporção que eles tinham. Mas a luminotécnica não mudou desde que ela foi colocada para a gente, né? A nomenclatura dela continua, os cálculos dela continuam. E isso já vem desde, acredito, não sei quando ela foi criada, tá? Peço desculpas disso, não tenho essa informação. Mas é bem interessante. Aqui ele fala muito, né? Eu sei que é uma questão bem técnica, mas ele fala muito da questão da luminotécnica, principalmente voltada para a arquitetura, voltada para você compreender né, como a luz se comporta, né, junto aos instrumentos, né, de iluminação para arquitetura. Enfim, muito, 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 muito legal. Ele fala da questão do diagrama polar, como funciona, como você entender, né, como você decifrar o diagrama polar. Mas ele tem uma coisa que é mais impressionante ainda: ele é muito barato. Você só vai encontrar ele em sebos, somente em sebos. Eu sei que no Estante Virtual tem. Ele tem um preço extremamente acessível, porém, é assim, ele é extremamente rico, né, em informação. Eu tenho bastante coisa marcada aqui porque vira e mexe eu estou utilizando ele. Né? Mas vocês vão falar assim: nossa, semana passada você falou de um livro antigo, agora de outro. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Os livros que eu tenho como esse, né, que eles têm um pouco mais aí de tempo, que aí tem 30, 40, 50 anos, a semana passada que era mais antigo ainda que esse, eles têm uma coisa que falta muito hoje em dia, que é detalhar informações. É por isso que eu gosto de livros mais antigos. A grande maioria quando eu fui pesquisar, né, para terminar o meu livro Dicionário de Iluminação, a grande maioria dos livros que são mais antigos foram os que eu encontrei a grande maioria das coisas que eu precisava, por incrível que pareça. Os livros novos, não, eu não sei se não tem tempo, eu não sei se não há um interesse, né, em estar estudando isso, eu não sei o que acontece. Então, isso até estava falando uma vez com um grande professor meu, né, de iluminação. E eu estava comentando com ele que hoje em dia, eu não sei se é porque está o resumo do resumo do resumo do resumo do resumo do resumo, hoje em dia está tudo tão minimizada a informação que às vezes me assusta mesmo. Teve livros que eu adquiri aí ao longo da vida que às vezes eu falo, eu tenho vontade de virar, fazer um. Mas tipo assim, ó, nunca compre esse livro, porque ele não vai te agregar nada, nada. Tem um livro de iluminação para arquiteturas que eu comprei, porque eu achei muito interessante a capa, muito bonita a capa. Meu Deus, eu tenho medo. Não fala da luminotécnica, não, sabe assim, uma coisa assim jogada, é horrível, horrível. Claro que eu jamais entraria aqui, né, por questões de ética, uma ética pessoal que eu tenho. Mas assim, terrível esse livro, terrível mesmo. E assim, ele tem um excelente acabamento, custou caro, porque ele é inteirinho em papel couchê, porque ele é todo colorido e assim, letras gigantescas, não é que nem isso daqui. Esse aqui, se você vê, ó, você pode ver que é tudo letrinha pequena, deve ser 9, né, tamanho 9 aqui, isso daqui. Por quê? Porque isso daqui traz informação, é de uma época que ou você sabia ou você não sabia. Não, não é hoje, né, que, enfim, né, tem um monte de gente aqui da CUS que não sabe nem o que está fazendo, que eu duvido que tenham visto isso.
Tá? Eu não estou falando mal de maneira alguma quanto a isso, mas eu acho assim que, de repente, tem certas coisas que você vai fazer que você vai ter que detalhar, você vai ter que buscar informação, você vai ter que investigar aquilo de alguma maneira. E não é o que eu vejo, não é o que eu vejo. Tá? Eu não estou falando mal de maneira alguma. Aliás, se você se sentir ofendido, por gentileza, venha conversar comigo. Né? Venha conversar comigo, para mim não tem problema nenhum. Então, para mim, é extremamente importante estar passando esse livro para você. Tá? Então procura, se você tem interesse, principalmente em estudar tecnicamente o que é luz, o que é iluminação, vale muito a pena investir nisso daqui. Investe quanto? Olha, eu paguei esse livro aqui, acho que, sei lá, quanto está aqui? R$ 10. R$ 10 eu paguei o livro. Acho que é isso daqui, 10 ou 20. Mas nem dá para ver aqui a letra. Mas enfim, é um livrinho extremamente barato, gente. Vale o investimento. Vale mesmo. E ele vai te dar uma proporção aqui que é bem interessante. Tem outros livros mais atualizados, mas não é tão completo quanto esse. A arquitetura, né, tem alguns livros de arquitetura, né, que são voltados para essa área de iluminotécnica que são bem legais. Bem legais, quanto tempo eu vou estar até mostrando aqui. Mas esse para mim é o mais completo de todos. E é um dos livros mais baratos que tem. Você só vai encontrar em sebo. E é o manual da Philips. Isso que é o mais interessante. Claro, eles vão estar falando aqui de coisas que a gente não usa mais, vão estar falando da lâmpada incandescente, né, que a lâmpada incandescente já saiu faz muito tempo, né, que era o que eles tinham na época. Eles têm uma tabela aqui que eles fazem também um pouco disso, né, que eles mostram as fontes que eles trabalham, claro, porque é manual da Philips, do mesmo jeito o material da OSMO, que só mostra o material deles. Mas o importante é isso, que é você entender essas linguagens, que elas estão sempre juntas, elas estão ali. E aquilo não é somente a marca, sim, ela tem um fator importante, porque através dela você muitas vezes vai ver qualidade. Só que, porém, a parte técnica, né, da instrumentação de palco, ela é igual em qualquer situação. O que vai mudar? O material que vai dentro dela, o tipo de fonte que vai dentro dela, né? A qualidade de acabamento desses materiais, enfim, N questões. Mas é isso, né? E assim, e o melhor de tudo, é muito barato mesmo. Então, dá uma procurada, procura lá Manual de Iluminação Philips. No Instante Virtual, eu sempre digo Instante Virtual que tem bastante coisa legal. Lá você encontra preços mais em conta, assim você compara, que isso daqui você não vai encontrar em outro lugar porque não existe mais há muitos anos, né? Como eu te falei, isso aqui é de 76, né? E é isso, beleza? Né? Tem uma parte aqui que é bem interessante também, que ele fala, ó, especificidade de cor. Pessoa que sempre vira e mexe falando de cor, que às vezes é complicado, compra livro de cor, fala que é caro, que realmente são caros, mas olha que interessante. Aqui ele fala, né, do sistema CE, tudo que já fica ultrapassado, mas você tem que saber, porque grande parte dos materiais ainda vem com o sistema CE. A grande parte vem ainda, você tem que saber. E eu vejo assim, eu não consigo ver, né, um profissional que desenvolve projetos não entender de iluminotécnica. Isso não entra na minha cabeça. Não entra mesmo, tá? Desculpa se estou sendo assim, um pouco direto, né? Não grosso, estou sendo direto, mas eu sei que isso pode magoar muita gente, magoar muitas pessoas. Mas é isso, gente. Não adianta você falar que faz projeto e não sabe o que é luminotécnica, você não sabe diferenciar um lumen do lux. De nada vale. De nada vale você saber mexer em software e não saber o que é uma candela, para que serve a candela, por que que existe a candela. E por que a candela e não lumen, sabe? Então, para mim, são esses detalhes que fazem toda a diferença no final do projeto, tá? E aqui fala muito isso. Aqui define ele tem um palavreado até um pouco mais pesado, mas porque era o que se tinha na época, se usava dessa forma, né? Os livros mais antigos, eles são muito detalhados quanto a isso. Beleza? Então, fica aqui a dica de hoje, Manual de Iluminação da Philips. Qualquer dúvida que tenha, entre em contato comigo. Qualquer coisa me chama, a gente vai trocando essa ideia, beleza? Então, excelente final de semana para você. Um forte abraço, né? Um final de semana muito iluminado e bora iluminar o mundo. Bora lá!